E aí, pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos no canal. Estamos aqui para mais um vídeo de pescaria bacana para vocês. Assistam até o fim. Espero que vocês gostem. Sem mais delongas, meu bem, vamos embora para a pesca. Acompanha aí, pessoal. Coisa boa, hein? Fica ligadinho até o final, hein? É isso aí, pessoal. Pessoal, deixa eu tirar do anzol. Linda, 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 linda. Eu peguei bastante. Aí, pessoal. Tilápia. Olha, kipe. Ah, meu Deus. Ai, meu dedo. Ah, meu pai. Deixa eu cair. Caiu. Meu bem, deixa eu cair, senão. Eita, bicho. Tá cheio de espinho também, né? Machuca a gente. Ai, a bicha não pessoal. Conta. Aí, pessoal, ó. Olha que cepa que a minha esposa pegou, pessoal. Olha, pessoal. Show de bola, meu bem. Olha. Tilápia grande, Marcelo. Olha que bonito. Ela machucou. Deixa eu ver aqui, peraí. Segura ela. Meu Deus. Pode soltar. Deixa eu limpar aqui, que eu vou mostrar você soltando. Ela coisou aqui, mas... Peraí, pessoal. Ela não sangrou. Aqui, parece que era aqui, agora... É, não sangrou, não sangrou, machucou direito, não. Ela tá tão linda, olha pra vocês verem. Vou mostrar a minha esposa soltando ela, pessoal, ó. Vou soltar os olhos dela. E moça, vai soltar. Moça não, rapaz, né? Ele, né? Aí, pessoal, ó. Vou soltar minha esposa vai soltar. Olha que bonito que ela pegou, pessoal, ó. É, coisa boa. Show de bola. Vira pra cá assim, meu bem, vira pra cá assim. Aí, ó. Vou soltar ela, pessoal. Deixa eu tirar uma foto. Deixa eu chegar mais perto. É machinho, né? Aí, pronto. Pode ir lá soltar. Filma aí. Solta lá. Ai, caiu. Foi embora, pessoal. Espetou a mão? Ah lá, espetou a mão, pessoal. Rasgou mesmo. Mas é isso aí, pessoal. Vamos pra próxima, hein? Não, isso é da natureza mesmo. É isso aí. E eu não tô nem aí se rasgou a mão. É, show de bola. Acompanha aí, hein? Fazer um vídeo bacana pra vocês, pessoal. É isso aí, ó. A lagoa aí, ó. Esse aqui que é meu anzol. E vamos pra próxima, pessoal. Ah, Marcelo. Colocou três? Assim que pega, meu amor. Chegou chegando de novo. De novo. Ô, coisa boa, hein? Chegou chegando. Ai, caiu o celular. Acorde, caiu. Segurei ele. Derrubou até o celular, pessoal. Não, derrubou até o celular, pessoal. Que traíra bonita. Traíra, grande amor. Pessoal, minha esposa pegou um trairão. Pessoal, que eu peguei. Olha aí, pessoal. Aqui, pessoal, que eu peguei, pessoal. Olha aí, pessoal. Cuidado com a mão, hein? Que linda, linda. Olha o tamanho da traíra, pessoal. Muito bonita. Deixa eu ver aqui. Olha aqui, pessoal. Que traíra amarela bonita, pessoal. Ué. Eu peguei. Show de bola, pessoal. Show de bola. Essa machucou feio. Ah, essa aí machucou. Cuidado com a mão, meu bem. Não furou o olho. Não furou o olho, não. Não do olho. Está sangrando. Está sangrando. É. Pessoal, é o seguinte... Soltar ela. É fêmea, pessoal. Vamos soltar ela, porque... Ela machucou aqui perto do olho, aqui, mas não furou mas não o olho, furou não. O olho. E parou de sangrar, ó. É, isso é normal. Vamos fazer o seguinte, vamos soltar ela. A guerra dela não machucou, não? Não machucou, não. Né? Toma aqui. Eu vou soltar ela, pessoal. Toma aqui. Ela não machucou pra morrer. É isso, solta ela lá que dá pro pessoal ver. Soltar, pessoal. Hein? Eu tenho o maior prazer de soltar os bichinhos. Só fazer o vídeo pra vocês verem, pessoal. E outra que tá na época da piracema não, também, né? Não, não vou soltar sim. Vai lá, solta ela lá que dá pro pessoal ver. Vamos soltar. Pegar pra mostrar vocês e soltar é de novo. É isso aí. Solta lá assim que dá pro pessoal ver. É coisa boa, hein? Aqui, pessoal. Tá dando pra ver? Tá, pode soltar. Vai embora, bichinha. Aê, foi embora, pessoal. Vai, criar seus Acompanha ouvidos. Aí. Aqui. Chegou. Pegou, tá pego.
Tá pego. Tá pego. Só que lá. Oh. Você jogou no meio da mata. No meio dos ramos. Vem, bichinho. Oh, meu Deus. Vem, bichinho. Pessoal. Agarrou lá, pessoal. Ah. Parece que escapuliu. Ah. Escapuliu? Escapuliu não. Tá no anzol. Tá, eu vi pular. Tá no anzol. Cabichinha. Você vai jogando no meio da cabichinha. Rama. Cabichinha. Olha os ramos. Cabichinha. Olha lá. Cabichinha. Lapa de uma tilápia. Tilápia de novo. Ah, cabichinha. É coisa boa. Cabichinha. É grande, pessoal. Cabichinha. Aqui, pessoal, pessoal, aí sim, o ó. O Marcelo pegou a tilápia grande. Ah, tá agarrando o mato, mas vai vir. Deve ter tirado. Deixa cuidado com marimbonda, então ela tá com marimbonda aí na frente. Calma lá. Cuidado. Tá bichinha. Tem uma caixa de marimbonda essa moita aí, ó. Tem bom, hein? Ai, maior. Eita, coisa bonita, eita, pessoal. Coisa boa. Pegou uma. Tá agarrando, mas vai é sair. Macho, olha aí, pessoal. Olha aí, pessoal. É fêmea, essa é fêmea. É fêmea porque ela é escura. Olha aí, é pessoal. Macho, ó. É rosada. Olha aí, pessoal. Eita. É, Marcelo. Vem pular ainda mostrando o pessoal que você pegou. Show de bola, pessoal. Deixa eu tirar ela aqui, pessoal. O Marcelo pegou. Vou tirar ela aqui para não machucar. Eu vou soltar pegou ela. Pegou uma tilápia. Show de engoliu bola. Engoliu o anzol? Começou a engolir o anzol? Não, vai machucar a guerra dele. Garrou na... Não, dela. Soltou. Machucou a guerra? Não, coisa, ô, na, bocão coisa na língua dela. Tadinha. Vai soltar. Aí. Vai? Solta ela, é fêmea. Linda. Vai soltar a fêmea. Show de bola, vai pessoal. Soltar olha. Ela. Oh, coisa que linda. Tilápia linda, pessoal. Linda. Vai soltar. Show de bola. Deixa eu soltar ela aqui. É. Soltar ela. Você tá fazendo vídeo, pessoal. Vai levar só os machucados. Não machucou. Olha lá, ó. Tem um no meu anzol ali, ó. É, coisa boa, hein? Soltar aqui, ó. Tá puxando. Foi embora. Marcelo, tem um aqui, tá puxando, meu bem. Tem mais? Soltou. Soltou. E essa daí nem... Você vê, só pegou. Show de bola, pessoal. Que tilápia top. Chegou chegando, pessoal. Uma traíra. Aqui, pessoal, ó. Uma traíra. Que bitela. Aí, ó. Aí, pessoal, ó. Aí, ó. Olha aí, pessoal, ó. Uma traíra bonita, amarela, né, meu bem? Traíra bonita, pessoal. Deixa eu tirar aqui do anzol. Ó. Evitar machucar ela mais. Machucou o olho dela, não? Não. Bonita, né, Marcelo? Linda. Olha aí, pessoal. Ó. Show de bola, meu bem. Chique toda. Tá gostando da pesca, meu? Nossa, é linda demais, é muito bom. Aí, pessoal, ó. Ainda mais que deu uma chuvinha, pessoal. Vai lá, solta ela lá. Não, eu sei que solta. Ah, meu solta bem lá. Você que pegou. Tem problema. Tem problema. Vai machucar agora, tá vendo? Vê se soltar, né? E é fêmea. Pois é, solta. Deixa eu soltar ela. Solta ela, aqui. Solta ela, pessoal, ó. É fêmea. Você que pegou, meu bem. Né? Né, pessoal? Tá, concorda? Ai. Vai pra água, pessoal, ó. Foi embora. Show de bola. Coisa boa. Tá beliscando. É outra traíra. Aí, ó. Levou. Vai, não, chegou chegando. Ah, chegou mais chegando. Uma. Chegou chegando. Eu tô falando. Ô, coisa linda. Chegou chegando. Mais uma traíra. Aí, pessoal. Chegou chegando. Mais uma traíra. Pessoal, lembrando que hoje a mulher tá perdendo. Ah, agora você passou na minha frente. Aí, ó. Agora. Ai, pessoal, empatada, show de bola. Mas eu gosto que você pega. Aí, furou o olho. Ah, furou o olho. Aí. Machucou o olho. Não, tá do mesmo jeito do outro aqui. Não, ué. Não, machucou não, pessoal. Mas foi... Ah, não, pegou. Machucou pegou não. Cara, verdade, não, pegou aqui, ó. Ah, furou não, pessoal. Mais uma bonita. Coisa boa.
Vou soltar ela. Um beijinho na boca dela. Ela é ruim. Soltar ela aqui, pessoal. Um beijinho na boca dela, ela tá com um dente. Foi embora. Vai ser um beijo daquele, de arrancar a boca. Show, show, show. Deixa eu lavar minha mão de novo. Vai ser um beijo daquele. Essa foi de surpresa. Ó, segura minha mãe. Essa foi de surpresa, pessoal. Quase que a minha esposa cai aí. E o Marcelo pegou o peixe amarrado e dentro. Aí, pessoal, ó. Eu tava batendo. Opa, caiu. Ai, ai, ai. Calma, bichinha. Ela vai cair dentro da água lá, um monte de água. A minha esposa conversando e eu batendo a vara na água para atrair o peixe pegou sem eu ver. Tava show agarrado, já tava agarrado. Ela já tava agarrada no anzol. Olha lá, soltou. Aí. Calma, bichinha. Aí. Aí, ó. Vai segura. Caindo e eu segurando. Aí, ó. É, pessoal. Falei com você que era menor, meu bem, é fêmea também. É, pessoal. Aí, ó. Mais uma atraída. Show de bola, pessoal, ó. Vai pra água também. É isso aí, vamos soltar ela aqui. Soltar esse peixe. Vai pra lá. Foi embora. Pronto, foi isso embora aí, pra Marcelo, vida. Isso aí. Cadê esse mangão? Lá. Peguei. Chegou pegando. Peguei. Tá bichinha. Isso aí. Traíra. Chegou chegando. Tá bichinha. Isso aí, Marcelo, chegou. Vem cá, bicho. Chegou chegando. Cabichinho! Coisa boa! Cabichinho! Isso aí, Marcelo! Oh. De novo! Ah, bichinha bonita, hein? Aí, ó! Aí, ó! Pegou na beiradinha aí, da meu boca. Bem, ó, que bonito! Chegou na beiradinha da boca, pessoal! Aí, pessoal, aí, ó! Mais uma traída! Coisa boa! E lembrando, minha esposa tá apanhando hoje! Coisa boa, hein? Não, eu tô só aqui! Mas também eu tô pescando com 10 anzóis, ela tá com um só! Eu tô só com um, hein? É isso aí, pessoal, vou tirar aqui! Traíra assada, coisa boa, hein? É, pessoal, ó. Infelizmente essa aqui machucou a guerra, ó. Fazer ela assada. Ó, não é grande, mas infelizmente vai ter que levar. Machucou a guerra dela. Machucou a guerra. Eu deixei puxar bastante, foi escapulido. Puxou. Ai, acorde aqui, Marcelo, que eu caí. Não, acorde lá primeiro. Levanta. Olha o bicho lá. O tamanho desse caboge. Peguei o caboge. Não, você não pegou um caboge, você pegou uma lapa de um caboge. Meu Deus, olha o tamanho. Olha aqui, pessoal. Peguei, pessoal. Nunca tinha visto desse tamanho. Não, esse aí tá barbudo. Esse é grande, meu bem. Nossa, Deus. Nós achamos que é traíra. Traíra? Olha pra você ver. Vai machucar ele, vai não. Olha pra você ver que grandão que eu peguei. Olha pessoal. Aqui, pessoal. Cascudão, ó. Eu nunca tinha visto um caboge desse tamanho, pessoal. Grande. Ó. Aqui você a gente viu? Chama de caboge. É por isso que eu não tava pegando. Ou tomba-morro, pessoal, ó. É, caboge e tomba-morro. Olha o tamanho desse caboge. Grande. Primeira vez que eu vejo, pessoal. A gente só vê pequenininho assim, ó. Aí você vê. Rapaz! Cascudão grandão! Um palmo e meio! É, grande! Olha o tamanho, pessoal! Eu peguei, pessoal! Show de bola, hein? Eu peguei! Esse aqui sim, pessoal! Eu peguei o caboge! E ele vai pra vida, ele não vai comer, vai pra vida! Deixa eu ver! Olha o tamanho, meu menininho, bem. Você tá lindo! Você vai voltar pra vida de novo! Ele tá passando a perna de pegar ele olha e levar o tamanho ele. Desse caboge! Não machucou a boquinha, não, meu? Não, bem. Ele até soltou do anzol! Ah! Rapaz, esse é grande, viu? E eu tô... Ah, não, você vai machucar ele. Solta ela. Meu Deus, agora deixa cair de novo. Não, só você segurar bem segurado. Quase bate em cima do marimbondo. Segurei. Vai me machucar. Vai não, segura ele. Vai lá, joga. Aí, machucou ele. Não, machucou só aqui, isso aí é normal. Isso aqui é o quê? É? Vai lá, joga ele lá. Peguei um caboge. Vai soltar ele lá, pessoal. Peguei. Esse é um super caboge. Peguei. Vai lá, joga lá. Esse é um super caboge, pessoal. Olha lá, ó. Pronto, foi pra vida, pessoal. Show de bola, meu bem. Show de bola mesmo. Aqui. Olha o
pessoal, o tamanho, que gracinha, o tamanho de tilápia que eu peguei, lindo, né? É filhotinha, eu vou soltar. Tá linda, menininha, muito bonita. Ih, gostosa. Oh, meu Deus, engoliu o anzol quase tudo. Ih, machucou. Tá um sanguinho nela, meu bem. Ah, vou soltar assim mesmo. Oh, meu Deus do céu. Eu vou soltar ela. Ela saiu só um pouquinho de sangue e ela vai sobreviver. Chegou chegando. Mostra o pessoal. Chegou chegando, pessoal. Aqui, ó. Ela conhece que eu tô arrancando isso, ó. Que você tá pescando. Ó. Furou o olho dela, meu bem. Regaçou? Oh. Regaçou o olho dela. Ah, não, deixa eu ver. Aqui, pessoal. Peguei aqui agora, ó. Uma traíra. Vem, Marcelo. Marcelo tá arrancando as minhocas ali, pessoal. Aí, ó. Que linda, ó, pessoal. Muito bonita. Que eu peguei aqui agora. Essa aqui vai pro frito, meu bem. Regaçou o olho dela demais. Furou. Por hoje a gente vai fazer ela assada, hein? Aí, pessoal, que bonita. Ó, que linda, hein? Ó, que linda. Olha aí, pessoal. Olha que linda. Furou o olho. Ah, furou o olho, feio. Furou. Eu tô ali arrancando umas iscas, pessoal, que as iscas acabou, mas essa aqui também já dá um frito e tanto. É, ué. É, mas regaçou o olho. Uhum. Tô colocando umas algas um pouquinho de isca, minha. Você não tá tendo isca aí, ó. Peguei ela aí. Se não tivesse furado o olho, pessoal, a gente ia soltar. Ia soltar, né, meu bem? Mas é. Furou. Mas tá bom. É. Pelo menos essa aqui é maior. Maior e a gente pode fazer um fritinho. Linda, viu, pessoal? Ó. Fazer um fritinho dela, pessoal. Ó, parabéns, meu bem. Obrigado. Furou o olho, vamos levar, pessoal. Eu peguei a tilapinha desse tamanho. Aí agora eu soltei ela. Eu tô ali arrancando as iscas, pessoal. Vendo se acha a isca ali que acabou. E a minha esposa tá pescando aí. Acompanha ela aí. Aqui a minha isca também. Ó. Tá bom? Mas pega meu anzol que deve ter isca nele. Virou uma bagaceira. É, bagaceira. Deixa eu colocar ela aqui. Ué, meu bem, você já saiu no cabelo, não? Você precisa disso, não? Ah, não. Ai. Aí, ó. Chegou chegando. Ela caiu. Bateu a cabeça em cima do pau ali, do trem ali. Cadê, meu bem? Deixa eu pegar. Mais uma, pessoal! É, chegou chegando! Aí, pessoal, ó! Eu peguei, pessoal! Deixa eu ver, machucou não? Ela tá escapulindo? Machucou não, aqui, machucou, ó! Machucou não! Linda! Show de bola, pessoal! Onde ó. Que você tá? Tô assim, pessoal, por causa dos mosquitos! Tá aparecendo daqui, pessoal, da Judéia! Tem mosquito demais, pessoal! Aqui, pessoal. Esquecemos o repelente em casa! Eu peguei, pessoal! Aí, joga eu lá! Eu peguei, ó, a traíra! Solta lá que não machucou não! Não, saca a traíra! Solta ela lá! Ei, segura! Esses matos garrando o pé da gente. Acorde aqui, vai lá, meu bem, joga a bichinha dentro d'água. Aê, foi embora, pessoal! Ei, coisa boa! Show de bola! Isso aí! Agora eu não tô aguentando, não, meu filho. Gente, eu não tô aguentando essas bichaiadas, não. Bora, meu bem. Vamos. É, pessoal. É hora de ir embora. É, coisa boa. Deus me livre, esquecemos o repelente em casa. Tá dando pra ser feliz com essa mosquitada, ei, não, hein? Tá, bichinho. Quando venta, os bichinhos somem, pessoal. Mas quando para o vento, nada aguenta. Ai, tá, então nós vamos embora. Já deu uns peixinhos bacanas também, graças a Deus, né, mãe? Graças a Deus. Muito tempo aí sem fazer um vídeo aí pra vocês. Mas hoje, graças a Deus, a gente saiu, deu certo. Um vídeo show de bola aí. Isso aí, pessoal. E pra você que não é inscrito ainda, se inscreva, né? É, se inscreva no canal. Venha fazer parte desse canal com a gente. É, isso aí. Deixa o seu joinha se você gostou desse vídeo. Se não gostou, deixa o joinha também para ajudar a gente. Do mesmo jeito. Não tem problema, pessoal. Não. Então é isso aí. Espero que vocês gostaram desse vídeo. Foi um vídeo bacana, né, meu bem? Bacana. Hoje ficou empatado, né? Empatado. 5x5. Peguei 5. Hoje. Peixe. O Marcelo pegou 5 também. É, hoje eu quero ver nós vocês falar. É, agora eu boa. Quero ver vocês falar que ela só tá ganhando. Só que tem uma coisa. Ela começou. Só que tem uma coisa. Ah. Ele pegou tilápia e traíra. Eu peguei tilápia, traíra e cabocha. Cabocha. Tá ganhando de uma qualidade. Ganhei uma qualidade na frente. Mas tá bom. Aí, tá bom, tá bom, graças a Deus. Assim, tá bom, um vídeo bacana. Então, pessoal, ó. Muito obrigado por ficar com a gente Deus aí até o final do vídeo. Pessoal. Que Deus abençoe a todos vocês, em nome de Jesus. Vocês estão... Fique todo mundo com aqui Deus. Que ficou.
Fique todo mundo com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. É isso aí. Beleza, pessoal? Um abração para todos vocês. Que Deus abençoe. Fica com Deus, pessoal. Fica com Deus.